Aulas para o concurso do Instituto Federal Baiano estão incríveis. Lembrando que a prova é só em abril. E eu já fiz a análise do edital, já tivemos aulas de governança, governabilidade e a contabilidade, que é a questãozinha certa na sua prova. Já tivemos aulas de português com o professor Volney, aula comigo de noções de funções administrativas e hoje vamos ver questões certas de prova de sistemas e métodos de arquivamento. São quatro classes dos métodos de arquivamento. Método alfabético, ideográfico, numérico e geográfico. E hoje eu trouxe questõezinhas certas na sua prova. Agora, sabe qual é o melhor? Que essas aulas vão ficar ainda disponíveis, mas por pouquíssimo tempo. Então, se você ainda não assistiu às aulas anteriores, assista. Inclusive, eu te convido para se inscrever no nosso canal, apertar o sininho para definir lembrete. E dê um like também, né? Então, ó. O ano não acabou, estamos na véspera de Natal e você tem total chance de começar a estudar agora do zero e se tornar servidor público no início de 2024. Imagine só, daqui um ano
Você já trabalhando lá no Instituto Federal Baiano, com sua estabilidade laboral e financeira que você tanto sonhou? Eu tenho certeza que o Natal do ano que vem vai ser totalmente diferente disso. Eu acredito nisso. Inclusive, vai escrevendo no chat aí. Eu vou aprovar em 2024. Eu vou aprovar em 2024. Porque a palavra tem poder. Vamos embora para nossa aula. E vamos aqui para a nossa primeira questão. Ela diz o seguinte: a necessidade de reduzir erros no arquivamento de grande volume documental, que utiliza o número como elemento principal, orientou o surgimento do método dígito terminal, em que os documentos são numerados sequencialmente e os números dispostos em três grupos de dois dígitos cada um: primário, secundário e terciário. Nesse método, os dossiês com número. Bom, quando a gente fala de método numérico, a gente está falando que existem quatro tipos básicos de arquivamento: o alfabético, que toma em consideração o nome da pessoa, o nome da empresa, o nome do evento; o método ideográfico, toma em consideração o assunto; o método numérico, toma em consideração o número; e o método geográfico toma em consideração a localização, tá? No método numérico, a gente tem o simples, o cronológico e o dígito terminal, que é o que ele está falando agora. Então, olha só aqui. O dígito terminal, ele é formado por três números de dois dígitos cada um. Então, por exemplo, observe aqui, ó, esse número aqui. Ai, meu Deus. Olha só isso aqui, para aí. 89, 54, 22. São três números: 89, 54 e 22. De dois dígitos cada um. E ele é muito utilizado quando o volume de documentos é muito grande. E a maneira correta de arquivar esses documentos é fazendo uma leitura crescente da direita para a esquerda. Então eu leio aqui 22, 54 e 89. Nessa questão, por isso que inclusive eu fiz questão de trazer, a questão eu fiz questão de trazer, você vai, primeira coisa, separar, ó. Aqui é 03, 48, 99. 30, 62, 62, na verdade, 18, 48, 29 e 20. 55, 77, 18. E 51, 31, 20. Pronto. A primeira coisa que eu faço é separar, tá? Eu vou, na verdade, pessoal, só para não ficar feio, tá? Eu vou colocar pontinho, tá? Ixi, mas tu não vai ver os pontinhos? Será que tu vê os pontinhos? Eu vou separar, mas vou separar mais bonitinho, tá? Pera aí. Pronto. Três, aqui. Vou separar bem aqui, ó, para não ficar tão feio. Pronto. Aí agora a leitura é da direita para a esquerda, tá? Bom, isso é na minha direita, né? Então, olha só, eu vou arquivar pelo 99, 18, 20, 18, 20. Por ordem crescente. Desses números, qual é o menor? 18. Só que eu tenho dois 18. Então, o que é que eu faço? Eu vou para o número seguinte. O próximo aqui é 62 e o próximo é 77. Qual é menor, 62 ou 77? O 62. Então, o primeiro número que eu vou arquivar é o número 2, que é esse aqui. O segundo número que eu vou arquivar vai ser esse aqui, o 4. Vou repetir. Eu tenho que ler da direita para a esquerda, tá? Então, vai ser por 99, 18, 20, 18 e 20. Tem dois 18, aí eu vou para o número seguinte. Um é 62 e o outro 77. O 62 é menor. Então, o primeiro número para arquivar é o 2, depois o 4. Bom, o outro menor número vai ser o 20. Eu tenho dois 20. Um, o próximo número é 29 e o outro é 31. Qual é que eu vou colocar? O 29 primeiro. Então, depois vai ser o 3, o 5 e, por último, o 1. Olha só que a gente faz essa questãozinha em segundo. Então, a primeira coisa que o concurseiro faz quando ele vê uma questão dessa, ele entra logo em pânico, né? Não tem porquê. Então, ó, 2, 4, 3, 5, 1. Essa é a ordem correta. 2, 4, 3, 5, 1. Gabarito letra B de bola. É o tipo de questão que você aprende em poucos segundos a você a fazer e você passa na frente do seu concorrente, porque isso aqui não tem como fazer por chute. Ele não tem a mínima noção como é que se faz, concorda? Bom, a segunda questão diz o seguinte:
Um documento é autêntico quando preenche os requisitos necessários para que se conheça. Bom, para saber se algo é autêntico, tem que analisar a sua proveniência. Como é que eu sei se um quadro é autêntico, se uma carta é autêntica? É de onde que ele veio, que é justamente o que está aqui, ó. É o princípio da proveniência, de onde ele veio, da sua origem. É assim que eu vou saber se o documento é autêntico, ou se ele é uma cópia, ou se é uma falsificação. Então, gabarito da segunda questão, letra B de bola. Show? Muito bem. Terceira questão diz o seguinte: uma das características dos documentos de arquivo é a naturalidade com que são reunidos. Ao contrário do que ocorre com os documentos de um museu, segundo Luciana Durante, o atributo se deve ao fato de, olha só, ele quer saber da característica do documento de arquivo diferente de um museu. O que acontece em um museu e em uma biblioteca? Bom, geralmente em uma biblioteca, os documentos são guardados por cunho científico, de pesquisa. Olha isso aqui, questãozinha de prova. Essa aula você tem que estar assistindo, fazendo seus resumos e anotações. Já o museu, geralmente é por caráter histórico, tá certo? O museu, ele guarda muito objetos tridimensionais, ou seja, objetos, entendeu? O museu. Já o arquivo, ele guarda documentos que foram produzidos ou recebidos no exercício das atividades da empresa, de uma maneira natural. Então, quando a empresa nasceu, foi criado um CNPJ, aí tem lá um certificadozinho, um documentozinho. Aí a empresa contratou um funcionário, tem um contrato. Ou seja, os documentos de arquivo, eles vão sendo acumulados de uma maneira natural, orgânica, de acordo com as atividades que estão sendo desempenhadas pela instituição. Já biblioteca e museu é mais um caráter intencional. Eu compro documentos, ou compro livros, eu faço permuta, tá? Eu recebo por doação. Isso que acontece em museu e em biblioteca. Em documentos de arquivo, não. Se você me disser assim, Giovana, eu vou te dar de presente esse documento, tá? Você fez um desenho, digamos, e você me deu de presente, tá? Eu já ganhei desenho de aluno. Esse documento é um documento, mas não é um documento de arquivo. Ele não foi produzido nem recebido devido a uma atividade que a empresa exerceu. Então, esse documento eu posso guardar, mas não é um documento de arquivo. Ficou claro? Fechado, né? Então, vamos lá. A letra A, segundo Luciana Durante, aí o aluno diz assim, quem é Luciana Durante? Não se preocupe com o nome dos teóricos, se preocupe com as teorias, tá? Isso é em arquivologia, tá? Diz assim, o atributo se deve ao fato de não existir, no âmbito da administração pública ou privada, nenhuma obrigatoriedade quanto à acumulação de documentos, cabendo aos servidores ou agentes criar suas próprias normas arquivísticas. Imagine você se cada agente, cada servidor de uma instituição pública ou privada, ou funcionário, fizesse suas próprias normas. De jeito nenhum. Para isso existe a legislação arquivística, que ela é obrigatória para os arquivos públicos e indicativa para os arquivos privados. Se a instituição privada quiser, ela pode respeitar essas regras. Se ela não quiser, é problema dela. Mas se o governo, por exemplo, se for necessário apresentar um documento, ela vai ter que se virar para achar. Mas ela é obrigatória nos arquivos públicos. Então, tá falso dizer que cada servidor, cada funcionário vai ter suas próprias regras. De jeito nenhum. B. Haver a pretensão de simular o caráter necessariamente subjetivo dos documentos, conferindo-lhes aparente naturalidade e objetividade. Não está falando nada com nada. Simular caráter subjetivo, não. Um documento de arquivo, ele tem um objetivo. No momento que ele é criado, um documento, ele tem valor administrativo, valor fiscal, valor legal. Então, está falso. Está falso aqui a letra B. C. Os profissionais da área adotarem o princípio do respeito à ordem original, segundo o qual o sistema de ordenação empregado no organismo produtor é mais natural. Bom, quando a gente fala
de princípio de ordem original, isso se fala muito quando vai existir um recolhimento. Por exemplo, digamos que eu seja o Arquivo Nacional e eu recebi um conjunto de documentos de uma instituição pública X que não existe mais. O princípio da ordem original afirma que deve-se respeitar o arranjo, a maneira como esses documentos estão organizados, tá? A não ser que não tenha critério nenhum. Mas o princípio da ordem original é um. O princípio da naturalidade é outro. A questão da mais natural é: os documentos vão sendo produzidos e recebidos no exercício das atividades. Isso é um. É diferente aqui. Então, eu não posso dizer, porque é o que a questão está pedindo. Uma das características dos documentos de arquivo é a naturalidade em que são reunidos, ao contrário do que ocorre com os documentos. Segundo Luciano, um atributo se deve. Então, o que, que ele quer saber? Sobre o princípio da naturalidade, tá? Os documentos, eu vou repetir, são produzidos e recebidos no decorrer das atividades que a empresa exerce, das funções, tá? Então, ele não tem nada a ver com a ordem original. Então, a letra C tá falsa. A letra D diz assim, ó: grande parte dos documentos constituírem ameaça aos interesses do órgão produtor, razão pela qual se revestem de aspecto natural e inofensivo. Nada a ver. Os documentos são ameaça, ao contrário. Os documentos, eles são guardados porque eles têm uma importância administrativa, fiscal e legal. Inclusive, existem dois valores para os documentos. Existe o valor primário e existe o valor secundário. No valor primário, o documento ele tem valor administrativo. Fiscal. Legal. Isso no valor primário. No valor secundário... Só aprofundando um pouquinho aqui. O valor primário é a razão pela qual o documento é criado. Na nossa vida particular, se a gente acha bonito algo, a gente guarda. Nas empresas, não. Um documento só é produzido ou recebido se ele tiver ou valor administrativo, ou fiscal, ou legal. Com o tempo, esse valor administrativo ele pode ser perdido. Não tem mais importância administrativa. Esse contrato já não vale mais nada. Não vale mais nada na justiça, não vale nada administrativamente. Então, esse documento ele pode ser eliminado se ele perde valor primário. Mas se a empresa, se esse documento adquire importância histórica... Ah, é importante guardar, mostra a história da empresa, tá? Importância histórica, tá? Valor histórico. Valor informativo. Valor cultural. Valor probatório. Cuidado. Muita gente acha que probatório é legal. Não, probatório é informativo. É informar como é que as coisas aconteceram. Eu quero saber como é que as coisas aconteceram, tá? Por exemplo, aqui na empresa, a gente tem uma sequência de fotos que não tem importância administrativa. Uma sequência de fotos quando a empresa nasceu, a primeira confraternização do ano e assim vai. Não tem importância administrativa, tá? Ela tem o valor histórico, o valor informativo. Tá claro? Pois bem, então vamos continuar. E a data desse que tem grande ameaça, nada a ver. Os documentos não serem concebidos fora dos requisitos da atividade prática. Verdade. Ou seja, um documento ele não vai ser produzido se não for de alguma atividade que a empresa exerce. Alguma atividade prática. Verdade. Que se realiza de forma contínua e progressiva, dotando as séries de elementos de coesão espontânea e estruturada. Olha que questão complexa. Verdade. Os documentos, eles vão sendo acumulados de uma maneira natural, espontânea, não intencional. Intencional é na biblioteca. Eu vou lá e vou comprar livros, eu vou receber por doação. Quem recebe, quem faz por intencionalidade, vai ser o museu,
a biblioteca, não documento de arquivo, é algo espontâneo. Ah, a empresa fechou um contrato, vai vir. Não é intencional, tá? Eu vou acumular porque eu gosto de guardar documento. Não, gabarito letra E. Esse é o tipo de questão que vai separar o menino dos homens, as meninas das mulheres em concurso público. E é isso mesmo. Tem aluno que diz assim, professora, tomara que a prova venha bem fácil. Se a prova vier muito fácil, todo mundo acerta. Bota isso na sua cabeça. Todo mundo acerta. Tá? Tem que vir questões assim, que exigem interpretação. É assim que vai vir na sua prova. Você vai escutar a minha voz na prova. Se você acha que a aula já valeu a pena até aqui, dê um like na nossa aula, né? Não é possível que você não vai dar o like, sua cara de pau. Bora lá. Qualquer proposta, a quarta questão, qualquer proposta de intervenção nos arquivos governamentais supõe a realização de um diagnóstico. Embora não haja modelos formalmente instituídos para cumprir essa tarefa, seu ponto de partida é o levantamento de informações sobre. Bom, se você já estudou administração geral e estudou a parte de planejamento, uma das primeiras etapas é o diagnóstico. No diagnóstico, eu preciso analisar a situação da empresa. E aqui, olha só, vamos interpretar o que é que está escrito. Qualquer proposta de intervenção nos arquivos governamentais supõe a realização de um diagnóstico. Ou seja, se eu quero intervir em um determinado arquivo, no arquivo do TRE, no arquivo da Universidade Federal não sei o quê, no arquivo do INSS, se eu quero intervir porque tem alguma coisa, aí você diz, Giovana, por quê? Uma vez eu fui solicitar um documento na SEMAS, Secretaria do Meio Ambiente aqui do Ceará, tá? A moça do arquivo diz assim, ah, o prazo de entrega é de 3 meses. Eu, hã? Ela disse, é porque aqui a gente não tem um método para localização, então a gente vai ter que pesquisar muito, o prazo é de 3 meses. Tem noção que loucura? Tu tem noção que loucura? Se tivesse um método de arquivamento adequado, ela podia localizar em segundos. Então, nesse caso, era necessário um método, uma proposta de intervenção. Ficou claro, né? Então, antes de intervir, eu tenho que fazer um diagnóstico, analisar a situação. E o que é que eu tenho que obter? Eu tenho que saber como é que está a quantidade de documentos. Qual é a estrutura da empresa, quais são as funções que ela desempenha. Eu tenho que saber qual é o tipo de documento, a forma que... Ah, ele tem mais livros, eles têm mais documentos textuais, eles têm mais documentos filmográficos, de acordo com o gênero. Qual é o gênero? Tem mais CDs? Qual é? É mais iconográfico, cartográfico, informático? Esse é o gênero, tá? Tem mais documentos ostensivos, tem mais documentos sigilosos, essa é a classificação quanto à natureza do assunto, tá? Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é o diagnóstico. Show! Aí depois assim, ó. Embora não haja modelos formalmente instituídos para cumprir essa tarefa, seu ponto de partida, ou seja, o ponto inicial, aí a letra A diz, o nível de escolaridade e o salário dos servidores, para que é que isso vai servir para um diagnóstico de um arquivo? Isso pode até servir para o RH, para o Departamento de Recursos Humanos, mas para um arquivo não. Falso. A letra B diz, a estrutura organizacional. Ok, como é que a empresa está organizada? Estrutura é isso aqui, que eu sempre desenho nas aulas de administração. É como é que a empresa está organizada. As funções e as atividades do órgão. É, sim. Quais são as atividades que a instituição exerce? Um tribunal é diferente do INSS, um TRE é diferente de um TRT, é diferente de um TRF, é diferente de um banco. Quais são as funções e atividades? Pode ser, posso partir daí. Por quê? Porque dependendo da atividade do órgão, eu vou saber qual é o valor administrativo, fiscal, qual é o valor legal dos documentos, concorda? Um documento é um banco, o prazo dele para guardar é diferente de um documento um TRE. É diferente de uma instituição da Receita Federal. Então, sim, precisa saber. Vamos ver o resto. O acondicionamento dos documentos audiovisuais e iconográficos. Vamos lá. A letra C não está 100% incorreta. Eu quero saber como é que os documentos audiovisuais, que são os filmográficos, e os iconográficos, como as fotos e quadros, né, são guardados.
Não está errado. Mas o que é mais importante para ponto de partida? B ou C? B. Isso é experiência de prova. D. O método de ordenação dos documentos textuais. Não está errado. Eu preciso saber qual é o método que se utiliza para guardar os documentos textuais. Os documentos textuais são esses manuscritos ou datilografados, tá? Qual é o método? Não está errado, de jeito nenhum. Mas é o ponto de partida? Não, eu prefiro B do que D. É, o sistema de segurança. Isso aqui não tem nada a ver com o arquivo. Então, a letra C e a letra D não está errado. Inclusive, quando essa prova aconteceu recentemente, um aluno disse assim: professora, mas por que que não pode ser a letra C? Eu disse: cara, teu objetivo é acertar a questão. O que é mais ponto de partida? Entender quais são as funções e atividades do órgão e como é que a empresa está organizada, ou saber qual é o método de arquivamento dos documentos audiovisuais? Aliás, o acondicionamento dos audiovisuais, ou o método de arquivamento dos textuais. É, pô, tem que ter muito cuidado com o que o enunciado pede. Sempre quando você tiver com item, com dúvida em dois ou três itens, volta para o enunciado, tá? Show? Gabarito letra B. E ó, aproveite, inscreva-se no nosso canal. Inscreva-se no nosso canal. Aperte o sininho para definir lembrete. Show? Inscreva-se no canal e aperte o sininho para definir lembrete. Por quê? Porque quando você aperta o sininho, 5 minutos antes da aula começar, você recebe um aviso. Olha só que maravilhoso. É bom, né? Então, quarta letra B. Que 5. Os documentos que apresentam valor primário e que são indispensáveis à manutenção das atividades cotidianas de uma pessoa física ou jurídica constituem, segundo Jean Yves Rousseau e Carol Couto, você vai dizer: meu Deus do céu, esqueça. Isso eu chamo de terrorismo do concurseiro. Vamos lá. Tem uma teoria, quer dizer, você, ó, se você for para uma prova sem aprofundar isso aqui, é fatalidade. Então preste atenção. Quando a gente fala de teoria dos três idades, é porque os documentos, eles nascem. Deixa eu colocar aqui uma tá em branco. Presta atenção aqui. Todo documento, quando nasce, ele nasce na fase corrente. Depois, ele pode ou não ir para a fase intermediária e depois pode ou não para a fase permanente. Vou fazer um resumão aqui. O valor primário, lembra o valor primário, o valor administrativo, fiscal e legal? Ele acontece tanto na fase corrente quanto na fase intermediária. O valor secundário acontece só na fase permanente. Na fase corrente, é aqui que é a razão pela qual o documento foi criado, o valor primário. O documento que tem valor administrativo, fiscal e legal, e quando ele é muito utilizado, constante consulta, ele tem que estar próximo. Por exemplo, você tem uma certidão de nascimento e você tem uma carteira de identidade. O que é que tu usa mais? Carteira de identidade. Então, a tua carteira de identidade, como ela é muito utilizada, ela está na fase corrente. A tua certidão de nascimento, você ainda pode precisar, não pode? Então, ela ainda tem valor legal. Só que você não usa muito. E por uma questão de economia de espaço, você guarda em outro lugar. Então, ela é transferida para a fase intermediária. O fato de estar na fase intermediária não significa que ela não é usada. É só porque ela é menos usada. Então, quando você precisa da tua certidão de nascimento, se você já casou, do teu certificado lá, como é o nome, meu Deus do céu? Esqueci, tá? Ou você já se divorciou, certificado de divórcio, tá certo? Certidão de casamento, tá? Você vai lá e usa. Mas esses documentos, eles ainda têm valor legal, mas o uso é menos. Então, esses documentos podem ser transferidos para a fase intermediária. Fechado? Então, na fase corrente é quando os documentos são muito utilizados, tá? E eles têm valor administrativo, fiscal e legal. Na fase permanente, os documentos têm valor secundário, tá? Um resumão aí. Então, vou voltar aqui. Os documentos que apresentam valor primário. Se é valor primário, só pode ser corrente ou intermediário. Então, já elimina a letra B, que não tem nada a ver com as fases. Elimina a letra D e elimina a letra E. Aí depois assim, ó. E que são indispensáveis à manutenção das atividades cotidianas de uma pessoa física ou jurídica. Ou seja, são indispensáveis para o dia a dia. Para o dia a dia, são os documentos da fase corrente. Gabarito, letra C de casa. Show? Muito bem. Sexta questão.
A passagem de documentos para o arquivo permanente ocorre mediante, vamos lá, lembra? Arquivo corrente, intermediário e permanente. Bom, quando um documento nasce, ele está na fase corrente, quando ele é produzido ou recebido. Ele tem valor administrativo, fiscal e legal. Com o tempo, o uso diminui, né? A tua certidão de nascimento não é tão utilizada. Então, você transfere para a fase intermediária. Isso se chama transferência. Tá? Show. Digamos que você tem um familiar querido e ele tem lá um conjunto de documentos. Certidão de casamento, certidão de nascimento, papá. Quando a pessoa tá viva. Aí, por alguma razão, ela morreu, tá? Ela morreu. Esses documentos, a certidão de nascimento, ela vai perder o valor legal. Aí você vai dizer, ah, mas eu vou guardar de lembrança, é uma pessoa tão querida. Então, esse documento, ele perdeu o valor primário e adquiriu o valor secundário. Então, quando ele passa da fase intermediária para a fase permanente, porque ele adquire valor histórico, valor de lembrança cultural, informativo, probatório, isso se chama recolhimento. Isso, por exemplo, da certidão de nascimento, tá? E da carteira de identidade? A carteira de identidade estava o tempo todo com a pessoa, né? E aí, você diz, ah, eu vou guardar de lembrança. Recolhimento. Então, sempre quando o documento passa ou da fase corrente para permanente, ou da fase intermediária para permanente, sempre quando ele vai para permanente, o nome disso é recolhimento, tá? Quando é da corrente para intermediária, é transferência. Lembrando, o documento só vai para a fase permanente se ele perde valor primário e adquire valor secundário. Porque se ele perde valor primário e não adquire, você não quer guardar de lembrança? Pode existir eliminação na fase corrente e pode existir eliminação na fase intermediária. Quando é que acontece a eliminação? Quando o documento perde a importância administrativa, fiscal e legal e não adquire valor histórico. Não adquire valor informativo, probatório, tá? Mas, Giovana, uma vez que ele adquire valor secundário, aqui na fase permanente, ele pode ser eliminado? Não. Porque nada deixa de ser história nunca. Não importa se é história há 10 mil anos, é história. Ficou claro? Então, nenhum documento pode ser eliminado na fase permanente. Porque nunca o documento perde valor secundário. O documento só pode ser eliminado na fase corrente ou na fase intermediária se perde valor primário e não adquire valor secundário. Então, gabarito da sexta questão, letra B de bola. Show de bola, né? Tranquilo até aí? Tranquilo, né? Vamos para a nossa sétima questão. Na tabela de temporalidade, a permanência dos documentos no arquivo corrente e no arquivo intermediário é conhecida como? Bom, quando a gente fala de tempo que o documento vai ficar na fase corrente, porque pensa aqui comigo, quanto tempo o recibo de pagamento de energia elétrica de uma empresa deve estar na fase corrente e quanto tempo deve estar na fase intermediária? Quanto tempo um contrato com o funcionário deve ser guardado? Quanto tempo um contrato com o fornecedor deve ser guardado? Você está captando a ideia? Então, cada documento tem um prazo diferente. E quem vai definir esse prazo? A tabela de temporalidade. A tabela de temporalidade é um instrumento que vai definir o prazo de guarda e a destinação final. Qual é o prazo de guarda? O prazo de guarda é o tempo que o documento fica na fase corrente mais o tempo que o documento fica na fase intermediária. Acabei de responder a questão. Digamos que, de acordo com a tabela de temporalidade, existe uma tabela de temporalidade base do governo. Mas cada instituição elabora a sua. Porque dependendo das funções e atividades que ela desempenha, ela vai precisar guardar um recibo por mais ou menos tempo. A tabela de temporalidade do Banco Central tem 375 páginas. Eu tenho que decorar esses prazos? Claro que não. Nem um arquivista sabe decorado. Você precisa saber o que é.
Então, às vezes, por exemplo, um recibo de luz, estou dando um exemplo, ele tem que ficar guardado 1 ano na fase corrente e 4 anos na fase intermediária. Então, o prazo de guarda é de 5. Um contrato, estou inventando, estou dando exemplo. Um contrato de fornecedor tem que ficar 5 anos na fase corrente, depois 20 anos na fase intermediária. Esse é o prazo de guarda, que é 5 mais 20, 25. Então, o prazo de guarda é o tempo, é a permanência dos documentos no arquivo corrente e no arquivo intermediário. Isso é prazo de guarda. E qual é a destinação final? Um documento de arquivo, qual é o fim dele? Ou ele é eliminado, que é onde a gente tem a eliminação, ou ele é recolhido, recolhimento. Quando é que ele é eliminado? Tem que colocar isso nas suas anotações. Coloca nas suas anotações. É quando ele perde valor primário e não adquire valor secundário. Quando é que ele é recolhido? Quando ele perde valor primário e adquire valor secundário. Então, a tabela de temporalidade, ela vai estabelecer o prazo de guarda e a destinação final. Ficou claro até aí? Show, né? Já valeu a pena? Se já valeu a pena, vai aí, ó. Escreve sim. Ou escreve aí o que é que tá achando da aula. Escreve aí o que é que você tá achando da aula. Tá certo? Gostou, não gostou? Sim. Vai escrevendo aí, tá? Então, sétima questão, letra B de bola. Oitava questão, diz assim. Edital de citação, códice e rascunho são, respectivamente. Ouve isso aqui, você vai ter que saber. O edital, ele é uma espécie. Já o edital de citação é um tipo. Tem que saber essa diferença. Recibo, espécie. Recibo de pagamento de professor, tipo. Contrato, espécie. Contrato de prestação de serviço de energia elétrica, tipo. Eu sempre gosto até de dizer assim, ó. O edital de citação é um tipo de edital. Edital é uma espécie. Eu faço a leitura o oposto. Para você aprender, eu vou explicar. Recibo de pagamento de professor é um tipo de recibo. Recibo é espécie. Usa essa frase o tempo todo. Contrato de prestação de serviço de energia elétrica é um tipo de contrato. Contrato é uma espécie. Contrato de água. Contrato de fornecimento de água é um tipo de contrato. Contrato, espécie. Tá? Então, edital, espécie, edital de citação, tipo. Então, a gente já sabe que edital é espécie. Já eliminamos a letra B. Já eliminamos a letra D e já eliminamos a letra E, tá? Códice. Códice é uma tabuazinha de marfim ou de madeira onde antigamente se escrevia. Códice, pergaminho, livro, caderno, são exemplos de formato. Ah, olha só, se aqui é espécie, aqui é tipo, já tem gabarito letra A, né? Formato. Tem que aprender isso aqui. Ir para uma prova sem saber isso aqui, não. Então, caderno, livro, códice, pergaminho é o formato. O pergaminho também se escreve nele, só que geralmente ele é de couro, tá? Formato. Agora, forma é de acordo com o estágio de evolução da formação do documento. Por exemplo, se é um rascunho, se é uma cópia, se é original, se é uma minuta, isso é forma. Então, aprenda aí. Espécie, recibo, espécie, recibo, edital, contrato, espécie. Recibo de pagamento de professor, contrato de prestação de serviço de água, contrato de prestação de serviço de energia. Isso vai ser um tipo. Códice, pergaminho, caderno, livro, isso vai ser um formato. Já forma, se é rascunho, original, minuta, cópia. Então, gabarito letra A. Aqui é decoreba. Show? Muito bem. Questãozinha 9, olha só. Caderno, livro, códice, pergaminho, vai ser o quê? Formato. A forma seria se fosse minuta, cópia,
rascunho. Então, 9, letra A. Décima questão. A documentação cartográfica. Bom, você vai ter que saber sobre classificação de documentos. Quanto ao gênero, quanto à natureza do assunto, quanto à instituição, quanto... O que eu posso dizer? Quanto ao formato, a forma, quanto à espécie. Tem que saber, tá? Então, vamos lá. Quanto à entidade mantenedora. Então, classificação quanto ao gênero. O documento pode ser textual, quando são documentos manuais, escritos, tá? Ou textuais, tá? Documento iconográfico. Foto, quadro, tem imagens estáticas, tá? Cartográficos. Uma planta arquitetônica, um mapa, são documentos cartográficos. Documentos audiovisuais, que são os filmográficos. Tem uma sequência de imagens em ação. Documentos informáticos, que estão arquivados em bits, que estão arquivados em computadores, tá? Documentos micrográficos, documentos que são a cópia do documento original, só que um tamanho reduzido, precisa até de um aparelho próprio para poder fazer a leitura. Essa é a classificação quanto ao gênero. Show? Então, bora lá. Documentação cartográfica é o quê? É uma modalidade do gênero. Aí, quando você olha para os itens, você vê eletrônico, textual, bibliográfico, iconográfico, informativo. Você diz, que porra é essa? Cartográfica é um, textual é outro. Esse aqui não é um gênero, tá? O bibliográfico não é um gênero. Eletrônico é informático. Iconográfico usa imagens. Informativo não é um gênero. Você diz, que porcaria é essa? Cartográfico é um, eletrônico é outro, iconográfico é outro, textual é outro. Você vai ter que acertar a questão. Aí você vem. Um mapa é um gênero, faz parte do gênero cartográfico. E um mapa, se for uma fotografia de um mapa, olha aqui a porcaria dessa questão. Mas é isso que a gente ensina. Sempre eu tenho que ensinar você a fazer questões. Você não... Eu odeio essa questão. Essa questão deveria ter sido anulada, mas ela não foi anulada. Tá? Então eu vou ensinar você a fazer. Isso se chama inteligência de prova. Giovanni, eu consigo estudar sozinho? Consegue. Mas você só vai adquirir inteligência de prova e acelera até o aprendizado se tiver uma orientação. Coloca isso na tua cabeça. Um mapa, se for uma foto de um mapa, será o quê? Iconográfico. Questãozinha passiva de recurso, a banca não aceitou. E eu vou fazer até o seguinte. Pode até esquecer essa questão. Mas, se você quer aprender a encontrar gabarito de prova, mesmo quando a questão está mal elaborada, você sempre tem que botar a melhorzinha. Então, um mapa é um exemplo de cartográfico, mas tem uma imagem. Então, alguns doutrinadores, eles podem confundir que é um iconográfico. Ficou claro até aí? Então, é assim que funciona. Quando você estuda para concurso, você tem que adquirir inteligência de prova. O cartográfico, ele contém imagens... Desculpa, o cartográfico, ele contém uma dimensão variada, ele representa uma dimensão variada. Cartográfico. O iconográfico é quem vai conter imagens estáticas, tá? Então, por exemplo, um mapa, uma planta arquitetônica de uma casa, a planta elétrica. Você não olha uma planta desse tamanho, mas a casa é gigantesca, né? Então, quando ele tem uma imagem, quando ele apresenta algo de uma dimensão variada, isso é cartográfico. Iconográfico é outro. Imagens estáticas, fotografias, quadros, pinturas. Esse é o iconográfico. Mas temos ali uma má interpretação que, como um mapa, ele é uma imagem, pode se transformar em iconográfico. Mas é só porque a questãozinha está mal elaborada. Ficou claro? Mas você vai ter que aprender a fazer questões fáceis, médias, difíceis e impossíveis. Agora observe, é exceção. Então é essa exceção que vai fazer você passar na frente do seu concorrente. Aula top, né? Só lembrando que nós temos uma sequência de aulas voltadas para você. Português com o professor Volney, noções das funções administrativas comigo e sistemas e métodos de arquivamento comigo. Se você ainda não assistiu às aulas que já passaram, assista porque elas vão sair do ar. E deixa eu dizer mais uma coisa. Eu quero que na próxima live, no próximo ano, ó, você vai estar com a sua foto aqui. Sabe essa inspiração, você contando sua história, como é que você garantiu a sua estabilidade laboral e financeira?
Pois bem, é sua foto que vai estar aqui, eu tenho certeza disso. Escreva aí no chat, eu vou aprovar no Instituto Federal Baiano. Escreva aí que eu tenho certeza que sua palavra tem poder. E olha só, sabe por que que a gente tem tantos resultados? Bom, se você vai fazer concurso para área administrativa, não tem para ninguém. Eu já fui referência bibliográfica em mais de 35 concursos. Eu já fui, inclusive, justificativa de questão. Olha aqui da Unilab. A resposta à questão 36 encontra-se no livro da Carranza. A resposta à questão 31 encontra-se no livro da Carranza. Eu já fui até enunciado de questão. Então você está em excelentes mãos. E nós estamos com matrículas abertas para o nosso curso completo Batendo Edital Instituto Federal Baiano. Nele você vai ter tudo que você precisa para aprovar dentro do número de vagas. E a nossa metodologia já ajudou milhares de alunos no Brasil inteiro. E agora vai ajudar você. Nele você vai ter todo o conteúdo completo. E aí você vai escolher para o cargo de assistente administrativo ou para o cargo de assistente de alunos. Você vai ter todo o conteúdo em videoaulas objetivas. Os professores fizeram uma análise estatística do que a OCP mais cobra e focaram naquilo que realmente é mais importante. E você sabe que as disciplinas têm pesos e quantidade de assunto diferentes. Pois bem, aqui a gente vai focar naquilo que é importante. Você vai escutar a nossa voz na hora da prova. Além do conteúdo objetivo em videoaulas, material em PDF para você complementar seus estudos. E você ainda ganha os resumos e esquemas que os professores utilizam durante as aulas, para que você possa ter um estudo ativo e garantir uma assertividade acima da média. Você vai ter questões da OCP e típicas da OCP para você ter uma assertividade acima de 90%. Essas questões vão permitir você revisar, aprender conteúdo novo, fixar e simular para avaliar se você está indo no caminho correto. E a cereja de bolo, para os primeiros 35 alunos matriculados, você vai receber um cronograma eficiente da aprovação. Nesse cronograma, eu detalho o que é que você vai estudar, quando vai estudar teoria, quando vai fazer questões e quando vai fazer revisões. Eu literalmente desenho para você o passo a passo. A sua única função, que já é bastante, é sentar e estudar. Existem revisões para cada momento, revisões mais curtas, revisões mais aprofundadas. E existe uma maneira correta de você estudar. Não é estudar de qualquer jeito. Estudar de qualquer jeito, não estudar a mesma coisa. E eu tenho certeza que você não quer ficar estagnado. Eu tenho certeza que você não quer ficar 4, 5 anos estudando sem aprovar. Aqui não. Aqui você tem total chance de seguir toda a nossa metodologia. Agora sim, apenas os 35 primeiros alunos vão receber o cronograma eficiente e todo o meu acompanhamento. Você vai receber o meu número de WhatsApp pessoal para você tirar suas dúvidas de administração, tirar suas dúvidas de técnicas de estudos. E se por acaso, durante o processo de estudo, tiver algum imprevisto, você me explica o que é que aconteceu e eu te oriento para você fazer os devidos ajustes. E o nosso curso Batendo Edital, tanto para o cargo de assistente de administração quanto assistente de alunos, está com 34% de desconto. De R$ 597 por 12 parcelas de R$ 32,83. Totalmente sem juros para você e o início é imediato. Assim que você efetua sua matrícula, você já recebe todo um direcionamento. Você vai saber como aprender a ter foco, disciplina e motivação nos seus estudos e vai parar de procrastinar. Além disso, você recebe o cronograma eficiente com passo a passo. É como eu falei, eu digo exatamente o que é que você deve estudar. Eu digo até o número da aula, de tal aula a tal aula, de tal aula a tal aula, de tal disciplina. É eu pegando na sua mão até a data da sua posse. Clique no link agora e destrave sua matrícula. E o início é imediato. E o melhor de tudo, garantia risco zero. Você efetua sua matrícula e você tem 7 dias para avaliar se você gostou ou não gostou do curso. Se não gostou, você pode solicitar o seu cancelamento. Mas eu tenho tanta certeza na nossa metodologia, que já ajudou milhares de alunos no Brasil inteiro, que você vai aprovar dentro do número de vagas. Clique no link agora.